E aí, pessoal, beleza? Vamos começar mais aí uma aula nossa aí sobre exercícios agora, tá? Aquelas duas aulas que a gente viu de química sobre hidrocarbonetos e gostaria de fazer alguns exercícios com vocês aí da apostila de vocês, ok? Pelo menos exercícios da aula 5 e da aula 6, seguindo aí na apostila de vocês, tá? No caderno 2, eu vou estar fazendo aí com vocês os exercícios a partir da página 11, inicialmente aí, que é da aula 5. E nós vimos as duas teorias, e agora a gente vai fazer os exercícios, tá? Que é extremamente importante a gente fixar esse conteúdo, beleza? Então, vamos lá, nós estamos começando a aula com 16 alunos, vocês são os que estão tendo menor frequência ao longo das aulas, uma média de 20, 21 alunos, tá? Tá faltando sempre 7 alunos aí, 8 alunos ao longo das aulas. As outras turmas estão com melhor frequência, mas tudo bem. Vamos começar aqui, ó, lendo o enunciado desse exercício. Ele diz assim, ó, primeiro exercício. Dentre as diversas funções orgânicas, destacam-se os hidrocarbonetos, que são formados exclusivamente por carbono e hidrogênio, tá? A seguir, observam-se alguns exemplos de hidrocarbonetos. Então, lembrando que toda vez que ele te dá essa fórmula, tá? Geométrica aqui, uma geometria plana, tá? Ou uma forma aqui em forma de traços, lembrando que sempre aqui, ó, nos pontos que nós temos aqui, ó, você tem carbonos, tá? Então, sempre você vai contar aqui, ó, carbono, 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 carbono. Então, tem um, dois, três, quatro, cinco carbonos, tá? Se eu tenho cinco carbonos, então já sei que o meu prefixo é pente, né? Tenho cinco carbonos. Agora, outra coisa que eu sei também, toda vez que eu tenho aqui o carbono, eu tenho os ligantes complementares. Então, se aqui eu tenho uma ligação, eu vou ter três hidrogênios aqui, tá ok? Ó, se aqui eu tenho já duas ligações, eu tenho o carbono aqui, eu tenho, já está implícito aqui nessa fórmula, em geometria aqui, ó, já está implícito que você tem dois H's aqui também ligados. Então, os ligantes e o carbono não aparecem. Pois bem, então se eu tenho aqui cinco carbonos, então prefixo, tá? Pente, beleza? Ó, se eu não tenho nenhuma dupla ligação, aí você vai ter um An, né? Nenhuma dúvida, dupla ligação, tá? O infixo An, que a gente usa. Como você tem um hidrocarboneto aqui, ó, que é um alcano, tá? Então, a gente vai usar, então, a função orgânica dele, hidrocarboneto, termina em O. Então, esse composto com cinco carbonos de cadeia aberta, ele é, então, um pentano. Tem cinco. Pente, An, O, tá? O O, que é hidrocarboneto, o An, que é um alcano, tá? E que é um infixo, e o pente, que tem cinco carbonos. Então, esse aqui é bastante facinho, beleza? Aí eu tenho uma outra cadeia aqui, ó, tá? Em cada ponto dessa cadeia aqui, então, estou enxergando carbonos em cada ponto. Então, vamos dar uma olhada. Qual seria a minha cadeia principal nesse exercício? Então, minha cadeia principal nesse exercício, eu vou pegar a cadeia que tem maior número de carbonos. Então, seria essa cadeia aqui, ó. Cadeia principal, ó. Tá? Nesse exercício. Agora, para eu estabelecer a nomenclatura, você tem algumas regrinhas que a gente viu numa aula aí anterior, tá? Algumas semanas atrás, tá? A gente viu uma aula sobre nomenclatura. Então, o primeiro elemento que você olha para estabelecer a nomenclatura é a questão da insaturação, se tem ou não, tá? Ou se tem ou não uma função diferente de hidrocarboneto. Nesse caso aqui, ó, eu tenho uma insaturação. Então, o carbono que estiver mais próximo da insaturação, tá? Da ligação dupla aqui, ó, é que eu vou começar a estabelecer o número. Então, a insaturação, ela vem antes das ramificações, beleza? Então, se nessa cadeia toda aqui, ó, ó, eu tenho, então, um, dois, três, quatro, cinco, seis carbonos nessa cadeia toda, o que que eu vou fazer aqui, ó, Zé? Nessa cadeia aqui, ó, eu tenho uma ramificação, tá? Com um carbono. Então, vai ser o CH3, né, que é o metil. Aqui eu vou ter uma outra ramificação com outro carbono, que é o CH3 também, é o metil. Beleza?
Bom, já sei que eu tenho seis carbonos, tá? Então vamos lá, vamos contar aqui para a gente ver onde estão primeiro, na ordem da nomenclatura, os radicais, tá? As ramificações. Então aqui eu tenho carbono 1, 2, 3, carbono 4, tá? Eu vou ter uma ramificação, então o 4 eu tenho um metil, ó. E aqui no carbono 5 eu tenho um outro metil, tá? Ah, Zé, como é que eu vou estabelecer esse nome então? Então, 4,5, eu tenho dois metis, eu vou colocar então dimetil, tá? Então, no carbono 4, no carbono 5, um metil aqui e outro metil aqui. Então, eu tenho 4,5 dimetil. Aí, Zé, e essa cadeia toda aqui tem quantos carbonos? Tem seis carbonos. Aí eu vou colocar X, tá? Que são seis carbonos. Depois eu vou colocar a posição onde está em saturação, tem que indicar carbono 2, X2. Então, como eu tenho aqui, ó, uma dupla ligação, eu tenho um alceno, eu tenho uma insaturação. Então, eu coloco assim, ó, X2, que é a posição da insaturação, 2, eno, tá? Então, ficaria 4,5 dimetil, tá? Aí você coloca. X, né? 2, eno, que é um hexano, tá? X, 2, e tudo aqui por causa da dupla ligação. Você tem um en, que é um alceno. Aí você vai ter 4,5 de metil, X, 2, eno, tá? Seria o nome desse segundo composto, beleza? E esse terceiro composto aqui, Zé, como é que a gente ia chamar, chamaria esse terceiro composto aqui também, que parece que é bem, né, bem facinho. Então vamos lá. Primeira coisa, eu tenho que estabelecer a cadeia principal e tenho que estabelecer primeiro, tá, a proximidade da cadeia principal de uma insaturação. Então vamos lá. Cadeia principal seria essa aqui, ó. Isso aqui seria a cadeia, ó, principal. Agora eu vejo que na cadeia principal eu tenho três ramificações, ó. Tem uma ramificação aqui. Tem outra ramificação aqui, metil, né? E tem outra ramificação aqui com carbono, que é o metil. Aí você fala para mim assim, Zé, como é que eu faço aqui para eu estabelecer a nomenclatura, né? Se eu não tivesse essa tripla ligação aqui, tá? Eu colocaria os númerozinhos no carbono, na cadeia principal. Se eu não tivesse aqui, fosse uma simples ligação, eu colocaria o local que está mais próximo, que tem mais ramificações. Eu começaria a colocar aqui, ó, 1, 2, porque tem duas ramificações, tá? Como eu tenho uma insaturação, eu tenho 2π e 1σ, tá? Eu tenho uma tripla ligação aqui, ó. Eu tenho que começar a colocar os números na cadeia principal em função da insaturação. Então, em função da insaturação, quem está mais próximo da insaturação é esse carbono aqui, tá? Então, tem que ter os menores números possíveis. Então, vou colocar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, tem 7, Zé. Tem 7 carbonos. Então, essa cadeia principal aqui vai ser hept, tá? Então, isso eu já sei. Ah, Zé, ela tem uma tripla ligação. Então, é um alcino. Então, ela vai ter um I, né? E o O no fim, que é um hidrocarboneto. Então, aqui eu tenho, ó, 7 carbonos, tá? No carbono 2, ó, 1, 2, eu tenho um metil no 2, tá? No carbono 2, 3, 4, 5, 6. E no carbono 6, eu tenho um metil ligado e tenho outro metil ligado. Então, no carbono 6, eu tenho, tá? Mais um metil e outro metil. Então, Zé, como é que eu vou pôr o nome nessa cadeia toda aqui? Então, ó, são 7 carbonos. Então, ó, no carbono 1, eu tenho, então, 1, 2, tá? 1, 2, o quê? Tri, que eu tenho três metils ao todo, né? Eu tenho carbono 2, 2,6,6, no 6 ocorre duas vezes, trimetil, então tá aqui, ó, 2,6,6, trimetil, aí você vai colocar o nome da cadeia. Então, qual que é o nome da cadeia, Zé? Tem 7, vou colocar então hept. Aí eu vou colocar o local onde está a insaturação, que é o carbono 3, X3, tá?
Aí você coloca ex, desculpa, você tem 7, né? Ept, né? Que é 7, ept, 3, ino, tá? Que é o nome. Então eu vou ter 2,6,6 trimetil ept, que são 7, carbono 3 eu tenho em saturação, tá? Ino. Então esse seria o nome. Aí olhando aqui, as possibilidades que eu tenho, vai ser essa letra D, né? Pentano, 4,5 de metil hex-2-eno e 2,6,6 trimetil, tá? Hept-3-ino. Então, exercício fácil, direto, etc. tal. Esse composto aqui é a famosa gasolina, né? Gasolina que é vendida aí, tá? Esse composto você pode até já ir guardando para o Enem esse nome aqui, que esse composto ele cai bastante, tá? O pessoal fala muito nesse composto. Então, ele diz assim, ó. A qualidade de uma gasolina pode ser expressa pelo seu índice de octanagem, tá? Então, quanto maior o índice de octanagem, melhor a quantidade de gasolina, mais gasolina pura você tem. Aí vai dizer assim, uma gasolina de octanagem 80 significa que ela se comporta no motor como uma mistura contendo 80% de isooctano, que também é conhecido como esse composto aqui, tá? E 20% de heptano. Então, olha só, 80% de isooctano, que é a gasolina de melhor qualidade, e o heptano é a gasolina de pior qualidade. Aí diz assim, observe, ou a mistura da gasolina de pior qualidade, observe a estrutura do isooctano. Então, aqui eu tenho o isooctano, tá? Ele pede para você observar toda essa estrutura. Aí, de acordo com a nomenclatura, tá? Da União Internacional de Química Aplicada, ele pede para você, então, estabelecer a nomenclatura desse hidrocarboneto. Ah, Zé, o que eu vou ter que fazer primeiro? Vou ter que delimitar aqui a minha cadeia principal, tá ok? Então, minha cadeia principal é essa aqui, ó. Ó, minha cadeia principal é essa, tá? Então, na cadeia principal, eu tenho 5 carbonos ligados apenas com ligação sigma, sem nenhum pi, né? Então, não tenho saturação. Então, eu vou ter um alcano aqui, um hidrocarboneto, que a gente viu na aula passada, tem forma molecular C, tá? 2N mais 2, que é um alcano. Então, aqui, ó, na cadeia principal, eu vou ter aqui, ó, 5, tá? Carbonos. Então, já sei que é um pentano. Agora, olha só. O Zé, eu começo colocando um númerozinho daqui para lá ou de lá para cá. Como eu não tenho nenhuma insaturação, eu tenho que observar as ramificações, tá? Então, Zé, qual o carbono que está mais próximo de mais ramificações? Esse aqui, ó. Aqui eu tenho duas ramificações. Tem um metil aqui, outro metil aqui. Ah, Zé, eu não posso começar daqui para lá? Não, porque aqui, ó, segundo a regra do IUPAC, eu só tenho uma ramificação. Então, tem sempre dar preferência o carbono que inicia mais próximo do maior número de ramificação possível, tá ok? Então, aqui eu vou colocar 1, 2, 3, 4, 5. Então, vamos lá? No carbono 2, eu vou ter aqui, ó, radical metil e o radical metil. Você chama metil e metilo. No carbono 3, no carbono 4, eu tenho outro metil. Ah, Zé, como é que eu vou colocar o nome desse composto, então? Fácil. Então, eu vou fazer assim, ó. 2,2, que eu tenho dois metils no carbono 2, né? Então, 2,2,4, que no carbono 4 eu tenho outro metil, tá? Trimetil. 3 metis, tá? E a cadeia principal aqui, ó, pentano. Então seria isso aqui, ó, 2,2,4 trimetil pentano. Exercício bastante simples, tá? Bem bobinho e fácil de Ô, você. Zé, Oi, pode falar. eu não entendi como que você escolhe de que lado que vai começar Em função das a ramificações, ó. contar. Aí você vai analisar duas coisas aqui, ó. Se eu começar desse lado de cá, eu só tenho uma ramificação aqui de metil, não é? Só tenho uma. Então, na regra da IUPAC diz assim: você vai dar preferência para começar a contar sempre no local que está mais próximo do maior número de ramificações possíveis. Então, se eu analisar daqui para lá, ó, ponho um, dois aqui, eu só tenho um metil no carbono 2, que seria o carbono 2, esse aqui, ó. Agora, quando eu analiso daqui para lá, o que que acontece? Eu tenho mais ramificação, porque no carbono 2 eu tenho um metil para cima e um metil para baixo. Tá vendo aqui? Então, segundo aí o IUPAC,
Você colocar os númerozinhos menores aqui, ó, tem que estar mais próximo do maior número de ramificações possíveis. Como aqui eu só tenho uma ramificação, contando daqui para lá e daqui para lá eu tenho duas ramificações, sempre você vai dar preferência nesse sentido, tá? É o que acontecia aqui também, ó. Eu falei para Mas vocês. nesse caso a gente vai começar de qual? Começa sempre aqui, ó. Um aqui, dois aqui, ó, que tem mais E já no ramificação. exercício 1, no último ali, a gente começaria da direita. No exercício 1 aqui, se não tivesse aqui Ah, o entendi. Tenho, a tenho, entendi. insaturação, a gente começaria de cá, certo? Mas como tem a Certo. insaturação, então aí a Aí insaturação vem começa da. primeiro do que a ramificação. Entendeu? Tá, ok. É Aí a só gente isso? Não tem mais nenhuma exceção, tirando a insaturação? tem a questão do quando você tem uma função orgânica. Se eu tivesse um álcool aqui, por exemplo, né? Tivesse aqui tipo um OH aqui, por exemplo, ou tivesse um H de cal, a função orgânica, ela vem antes da insaturação, tá? Se eu tivesse a insaturação, mas tivesse a função orgânica aqui, um dupla O ou OH aqui, ó, aí eu teria que começar a contar para cá, ó. Primeiro a função orgânica, depois a insaturação, depois as ramificações. Sempre nessa ordem, tá? Que é Ok, obrigada. o básico delas aí. Então vamos E lá, vamos para Zé, o. Pode deixa eu perguntar. só te perguntar. Depende da ramificação? Tipo, se eu tiver um metil e um etil, eu começo pelo metil ou pelo etil? Aí você começa pela ordem alfabética. Então o E de etil vem antes do M de metil, certo? Aí a regra diz assim, que aí nesse caso, qual que é a letra que vem antes no alfabeto? Não é o E de etil? Então você começa pelo etil e não pelo metil, tá? Aí Ah, é em tá. função da ordem alfabética do nome da ramificação. Nesse caso, você começaria pelo etil. Tá Tá bom, ok? obrigada. Que é a regra. Então Ô, vamos lá, então. Zé, Oi, pode falar. o que que é metil? Metil é esse radical aqui que só tem um carbono aqui, ó. Quando você tem um composto, é metano, não é? Então, met é porque você só tem um carbono. Met, tá? E íl, porque é o radical aqui, ó. Tá faltando um hidrogênio, ó. Aí fica faltando um hidrogênio aqui, ó. Que no caso o carbono seria CH4. E fica com essa valência aqui, ó, para ligar a uma outra cadeia. Então, metil é quando você tem uma ramificação com um único carbono. Se você tivesse com dois carbonos de ramificação, seria etil. Se você tivesse com três, seria propil. Com quatro, butil. E assim vai, tá? São os radicais que se ligam à cadeia principal. Estão fora da cadeia principal. Então, a cadeia principal toda aqui, ó, é essa, né? Tem cinco carbonos. O que está fora da cadeia principal são os radicais. Então, radical com um carbono, metil. Um carbono, metil. Aí, se tivesse dois carbonos radical aqui, etil. Se tivesse com três carbonos e ligado o carbono do meio, seria isopropil, tá? E assim vai. Mas você vai ter que dar uma olhadinha nas aulas que a gente viu aí anteriores. A última aula e a penúltima aula, a gente fala exclusivamente sobre essa questão aí de ramificação dos radicais. Tá ok? Então vamos Entendi, lá. Zé. Obrigada. Vamos lá aqui no próximo aí. Deixa eu só voltar aqui, ó. Voltar a página, que na hora de passar a página da BO. Então vamos lá para o próximo aí. Olha só. Aí ele vai dizer para você assim: te dá uma cadeia. Ele vai falar para você assim, ó. Considerando as regras oficiais de nomenclatura da IUPAC, o nome do composto que você vai ter aqui então agora, ó, tá? Que é esse composto aqui, será. Então, a primeira coisa que você vai ter que buscar aqui, ó, vai ser então qual que é a cadeia principal. Então, olha só, uma das regras para você buscar a cadeia principal é aquela cadeia que vai ter o maior número possível de carbonos, tá? E também aí de acordo com as ramificações que vão estão ser estabelecidas. Se eu pegar essa cadeia aqui, ó, lembrando que você pode, né, entortar na forma de L, não tem problema. Então, se eu pegar essa cadeia aqui, por exemplo, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? Ô Zé, eu posso pegar essa aqui como cadeia principal? Ó, com maior número de carbonos, nesse sentido aqui, faça um Lzinho aqui, ó. 6.
Seis carbonos, é. Dá para eu pegar essa aqui como cadeia principal? Dá para eu pegar? Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Bom, a princípio dá, né? Para eu pegar como cadeia principal. Zé, quem que estaria ligado a essa cadeia principal? Vamos dar uma olhadinha aqui. Então, quem que estaria ligado a essa cadeia principal aqui, ó? Então, nós vamos ter aqui, ó, nessa cadeia principal, ó, aí eu vou analisar as ramificações. Se eu pegar ela aqui, ó, vou analisar as ramificações dela. Então, aqui eu tenho três, seis carbonos. Então, quem que eu tenho ligado aqui, ó? Ó, nesse carbono aqui, ó, que a gente vai chamar de carbono 2, se eu pegar nesse sentido, eu tenho aqui, ó, um etil aqui, tá? Tá vendo que eu tenho uma ramificação aqui com dois carbonos? Então, Zé, qual que é esse radical aqui, ó, que tem a ramificação com dois carbonos? Esse radical, ele chama, então, tem dois, prefixo etil. Aí, no carbono 3, eu vou ter aqui, ó, um outro radical, ó, no carbono 3, que é esse radical aqui, ó, eu vou ter um outro radical que é etil, tá? Espera aí que aqui, ó, vamos fazer diferente aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Espera aí, tem uma cadeia aqui que dá mais carbono ainda, ó. Vamos ver essa cadeia aqui, ó. Você tem essa cadeia aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá? Então, se eu pegar nesse sentido aqui, ó, eu vou ter mais carbonos que se eu pegar aqui, ó. Você tem que contar aí para ver qual que vai dar uma cadeia maior. Aqui dá uma cadeia maior, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí eu vou colocar aqui uma cadeia em forma de U. Então, para eu analisar aqui, ó, nessa cadeia maior, aqui tanto faz eu pegar nesse sentido, que eu vou ter aqui, ó, metil e metil, quanto pegar nesse sentido aqui, que eu vou ter metil, tá? E aqui eu vou ter, de qualquer forma, no carbono 4, eu vou ter aqui um etil. Então, presta atenção aqui, ó. Peguei a cadeia maior, ó, toda essa cadeia, olha só, essa cadeia aqui em forma de U, tá? Aí, o que que eu vou ter aqui, ó? Aí, ligado a essa cadeia maior, eu vou ter aqui, ó, um etil, ó, um etil, tá? E vou ter no carbono aqui, ó, no carbono 3, tá? Aliás, nesse carbono, tá certo? Eu vou ter metil, metil, e ainda nesse carbono aqui eu tenho outro metil ligado, ó. Então, analisa aí, você risca para mim aqui em forma de U. Então, ligado a essa cadeia, eu tenho metil, metil, metil e tenho também um etil nesse carbono, tá? Aí, como é que eu vou estabelecer essa nomenclatura? Então, a primeira coisa que eu vou ter que observar aqui é o número de ramificação que eu tenho, tá? Inicialmente. Então, vamos lá. Eu subindo a cadeia nesse sentido aqui, ó, a primeira ramificação que aparece aqui, ó, é um metil, tá? Seria um metil apenas. Eu subindo nesse sentido aqui, ó, eu tenho duas ramificações. Eu tenho metil aqui e metil aqui. É aquilo que nós vimos agora há pouco lá no exercício anterior. Então, a primeira coisa aqui, ó, que eu vou estabelecer é mais próximo do número de ramificações. E o número de ramificações aqui, ó, de metil é maior nesse sentido do que nesse sentido. Então, vou fazer o quê? Eu vou colocar aqui, ó, número 1, 2, 3. Aí, Zé, olha o que está acontecendo aqui, ó. No carbono 3, eu tenho um metil e outro metil. Beleza? Aí vem aqui, ó. No carbono 4, eu tenho um metil. E tem aqui no carbono 4, ó, um etil, que tem dois carbonos apenas, um etil. E no carbono 5, olha o que está acontecendo aqui, ó. No carbono 5, eu vou ter outro metil, que está todos eles ligados à cadeia principal.
Então, como eu coloquei os números 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aqui, ó, qual que vai ser a nomenclatura dessa cadeia? Então, vamos lá? 1, 2, 3. No 3 eu tenho metil, metil, aí no 4 eu tenho metil e no 5 eu tenho metil, tá? Então, vamos lá. Então, ó, no 3 eu vou ter 4, 2 metis. Então, eu vou ter 3,3, tá? Ó, metil. Aí, no 4 eu tenho outro metil. Então, 3,3,4, tá? É, metil. E no 5 eu tenho outro metil. Então, como eu tenho 4, eu coloco assim, ó. 3,3,4,5, tá? Tetrametil. Então, eu tenho 4 metil. Tetrametil. Ah, e no carbono 4, que eu tenho que começar por ele, foi aquilo que a Sofia perguntou agora há pouco, tá? No carbono 4, primeiro o nome dele, eu coloco o etil, porque o E vem antes do M, tá? Então, eu coloco assim, ó, 4. Esse radical aqui, etil, tá? Aí você coloca o M que vem depois, aí você coloca assim, ó, 3,3,4,5, tetrametil. Ah, e a cadeia principal tem quantos carbonos? A cadeia principal tem 7 carbonos. Então, é tetrametil, 7, é hept, tá? É um alcano aqui, só tem simples ligações. Aí fica heptano. Então, daria aqui, ó, 4, etil. Então, sempre lembrando, ó, o E vem antes do M. Na hora de você colocar o nome, você coloca o etil antes do M. Então, ó, 4, etil. 3,3,4,5, tá? Tetrametil e a cadeia principal aqui, ó, pentano. Então, você tem que sempre observar para você pegar aqui na cadeia principal o maior número de carbonos. Então, se essa é a cadeia principal aqui em forma de U, o que está fora da cadeia principal são as minhas ramificações, tá? Então, são os meus radicais que eu tenho aqui metil, metila, etil, etila, que está fora da cadeia principal. Então, exercício assim, você tem que prestar atenção, mas os exercícios de química orgânica, você prestando atenção, não tem como você errar, tá? Desde quando você respeite aí a regra de nomenclatura. Aí ele te dá aqui, ó, alguns radicais e pede para você nomear esses radicais a seguir, tá? Aquilo que a Júlia Rocha perguntou agora há pouco aí, ó. Então, presta atenção aqui, ó. Eu tenho um radical aqui, que está sobrando, né? Uma ligação livre. Esse radical aqui, ele tem 2 carbonos. Se ele tem 2 carbonos, ah, Zé, qual que vai ser o nome que eu vou dar para eles? Então, se ele tem 2, eu já sei que é et, tá? Ó, se tem et e está com simples ligação, então você vai colocar aqui, ó, Zé, qual que é o nome? Etil. A gente acabou de ver ele lá em cima, tá? O il é a terminação do radical, il ou ila. Então, você pode chamar etil, tá? Ou etila, tanto faz. Zé, aqui eu tenho um composto com 3 carbonos, prop, tá? Então, como é que a gente vai chamar esse composto com 3 carbonos aqui, ó? A gente chama esse composto de 3 carbonos, se tem prop, termina em il, só tem simples ligação, a gente chama de propil, tá? Aonde está ficando aqui o radical deles? Está ficando no carbono do meio, entre os outros dois. Então, a gente vai chamar esse radical aqui de iso, que está no meio, isopropil. Tá? Na aula anterior, aí, nós falamos, nas duas aulas anteriores, nós falamos sobre essa questão das nomenclaturas dos radicais. Ô, Zé, aqui eu tenho um anel benzênico, tá? E esse anel benzênico aqui, ó, ele forma um radical, ele pode ligar um CH3, etc. Tal. Então, nesse caso aqui, ó, nós temos um fenil. Ah, Zé, como é que eu guardo isso? Você vai ter que guardar os nomes, tá? Não tem outro jeito. Você vai ter que pegar aquela tabelinha aí na apostila de vocês. Você já tem a tabelinha, você vai ter que começar a guardar, começar a trabalhar. Zé, e esse aqui, ó? Esse aqui eu tenho uma dupla ligação, né? Se eu tenho dupla ligação, tem que colocá-la no meio, em... Então, aqui você tem 2 carbonos, tá? Et, com en de uma dupla ligação, eu vou ter o etenil. Então, você tem uma nomenclatura popular aqui que a gente chama também de vinil, é a mesma coisa.
Então, você tem o etenil ou vinil. Zé, aqui eu tenho quatro carbonos nessa aqui, ó. Se eu tenho quatro carbonos, eu tenho bute, tá? Se eu tenho bute e esse bute está ligado nesse carbono aqui especificamente, a gente chama de isobutil. Depois você pode ver lá na sua apostila, você pode ver quanto que eu tenho o sec-butil, o terce-butil e o isobutil. Então, quando está ligado no carbono aqui, ó, terciário, a gente chama de terce-butil. Quando está ligado a um carbono secundário, a gente chama de sec-butil. Então, nesse caso, está ligado nesse primeiro carbono que tem uma ramificação. Então, a gente chama de isobutil. Você tem que guardar também essa formulação aqui do isobutil. Zé, aqui eu tenho um benzeno ligado a um metil. Então, metilbenzeno. Toda vez que você tem metilbenzeno, a gente chama de toluil, tá? Que vai dar origem a um composto, quando ele está ligado, que a gente chama de tolueno. Tá? A gente vai ver mais à frente também, na aula 7, que é a última aula dessa apostila. Segunda-feira a gente termina essa apostila. Tá? Então, aqui você vai ter, então, o toluil, tá? Que é o metil ligado a um benzeno. Então, você tem toluil. Aonde está, então, o radical aqui, Zé? O radical, ó, quando está nessa posição aqui, ó, a gente chama de orto. Quando ele está nessa posição aqui, a gente chama de meta. E quando está nessa posição aqui, o radical, ó, a gente chama de para. Então, aqui você tem, ó, orto, meta, para. Então, como está nessa posição, para você saber que está nessa posição dos seis carbonos que é no anel benzênico, a gente chama de metatoluil. É o nome também desse radical, tá? Deixa eu colocar aqui que eu não estou enxergando direito aqui, que está me embaçando esse negócio. Então vamos lá. Aí ele diz assim, ó: nomeie os seguintes hidrocarbonetos. Aí te dá uns hidrocarbonetos aqui muito louco, né? Ramificado. Aí a primeira coisa que você vai ter que olhar aqui, ó, nesse primeiro hidrocarboneto, aqui tá fácil porque eu tenho uma cadeia, né? Tenho uma cadeia aberta. E nessa cadeia aberta aqui, ó, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis carbonos, tá? Então, antes de qualquer coisa, eu tenho que observar aqui, ó, a ramificação. A ramificação está mais próxima aqui ao carbono 2. Vamos colocar. Então, você coloca o carbono 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, como ela está mais próxima ao carbono 2, e aqui eu tenho um alceno com seis carbonos, eu vou dar um nome para ele de hex, tá? Com seis carbonos. Aí no carbono 2 eu tenho uma insaturação, 2-eno. Então o nome dele vai ser hex-2-eno, tá? Simples assim. Na letra B, olha o que acontece aqui na letra B. Primeira coisa, eu tenho que estabelecer qual é a minha cadeia principal. Então, olha só, cadeia que tem o maior número de carbonos e que contenha a insaturação. Então, aqui tem uma pegadinha que você tem que tomar cuidado. Então, eu posso pegar aqui, por exemplo, ó, como cadeia principal, ó, essa cadeia aqui, ó, vou pegar como cadeia principal. Agora, cuidado com detalhe. Aqui eu tenho um carbono e aqui eu tenho outro carbono. Não se esqueçam disso, viu? Tem gente que pula daqui para cá. Tá errado. Então, aqui eu tenho um carbono, dois carbonos, três carbonos, quatro carbonos, cinco carbonos. Beleza? Então, a cadeia principal minha aqui, ela vai ter exatamente cinco carbonos. Então, é pente a cadeia principal, já sei disso. Agora, o que que está ligado aqui à cadeia principal? Então, se eu contar aqui, ó, um, dois, três. Então, no carbono 3, eu tenho uma ramificação com um, dois carbonos. Então, ramificação com dois carbonos, radical com dois carbonos, que seria tudo isso aqui, é o etil. Então, no carbono 3 eu tenho um etil, tá? Aí depois eu desço aqui, ó. No carbono 4, eu vou ter uma outra ramificação aqui, ó, com um carbono apenas, que é o metil. Então, qual seria o nome desse composto? Eu daria o nome desse composto assim, ó. 3-etil, 4-metil, tá? Aí eu vou ter aqui, ó, pente, que tem a cadeia principal, tá?
Aí no carbono 1 eu tenho uma tripla ligação, então põe pente 1, e aqui é um alcino, eu coloco pente 1-ino. Então o nome do composto seria 3-etil, 4-metil, pente 1-ino, tá? Levando em consideração Zé, que eu nós posso. estamos pegando essa cadeia principal aqui. Oi. É. Eu posso considerar metil é o para baixo, não? O que tá para direita? Tipo, continuar 4, Tanto 5 faz. lá de cima? Você fala assim, né, Sofia? Ó, Isso, isso aqui, isso. né? Mesma coisa, mas não dá nada, tá? Ah, tá. Aí a fórmula não muda, porque da mesma forma no carbono 4 você vai ter metil, não muda nada, tá? Tanto faz. Obrigada. Nada. Aqui, olha só. E aqui agora, Zé? O que que eu vou fazer aqui? Como é que eu vou ter a cadeia principal, tá? Como é que eu vou estabelecer o número aqui, ó? Bom, sempre eu vou estabelecer o número da cadeia principal que eu tenho uma cadeia fechada, ó. Primeiro a cadeia fechada que eu vou analisar. Então, essa cadeia fechada aqui é um ciclo, tá? É um ciclo com cinco carbonos. Então, a gente vai chamar de ciclo com cinco carbonos, ciclo pentano. Zé, como é que eu vou começar a colocar os números nessa cadeia? Pelo local que tem mais ramificação. Ó, aqui, ó, eu só tenho uma ramificação, que é o etil. Aqui eu tenho uma ramificação, que é o metil. Só que aqui, ó, nesse carbono aqui, eu tenho uma ramificação que é o metil e tem outra ramificação que é o metil. Então, usando a mesma regra que eu usei, tá, para os demais lá, aqui está próximo a duas ramificações aqui, ó, tá mais próximo. Então, vou colocar o carbono 1 aqui, carbono 2 aqui, 3, 4, e aqui eu vou colocar o carbono 5, tá? Não se esqueçam disso. Então, ficou fácil agora. Então, vamos lá. Para a nomenclatura, vamos seguir a ordem alfabética. No carbono 3, então 1, 2, 3, eu tenho um etil. Então, tá aí, ó. No carbono 1, eu vou ter metil para cima e metil para o lado aqui, ó. Então, eu tenho metil e metil. E nesse carbono aqui, ó, que é o carbono 4, eu tenho outro metil. Então, como é que eu vou dar nome a esse composto? Então, ó, vou colocar assim, ó, 3-etil, 1,1, porque aparece duas vezes, 1,1,4, tá? Trimetil, ciclo, pentano. Então é só isso. Então você coloca 3-etil, 1,1,4 trimetil, ciclo, pentano. Simples assim, sem estresse e de forma objetiva e direta. Essa cadeia aqui, ó, vamos contar o número que tem mais carbono. Se eu pegar assim, dá 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, Zé, eu quero pegar assim. 1, 2, 3, 4, 5. 6. É, não vai mudar, vai ficar com etil no mesmo lugar, né? Então vamos pegar essa cadeia aqui, ó. Nesse sentido aqui, ó, cadeia principal. Isso aqui é mais fácil para você dar nomenclatura, né? Que ela já está na horizontal. Então olha só, aqui eu tenho 6 carbonos, eu já sei que é um hex, né? É um alcano, só tem simples ligação, an, tá? E termina em O, que é um hidrocarboneto. Ah, tá. Então vamos dar os nomes aqui aos bois. É, aonde que eu vou colocar primeiro aqui os números aqui, ó? Onde está mais próximo de uma ramificação? As ramificações aqui todas são ramificações simples. Então, ó, esse carbono aqui, ó, está mais próximo, tá, de uma ramificação. Então, se eu colocar nesse sentido aqui, o carbono 2 fica mais próximo da ramificação. Se eu colocar nesse sentido aqui, ó, o carbono 3 ficaria mais próximo, da ramificação. Então, pela regra da IUPAC, aquele que vem primeiro, que é o carbono 2, deve ficar mais próximo de uma ramificação. Então, ó, no carbono 2, eu tenho metil, tá? E no carbono 3 e no carbono 4, eu tenho dois radicais etil aqui, ó. Etil, e tenho aqui, ó, etil, tá? Então, na hora de colocar o nome, etil vem antes de metil, porque o E no alfabeto vem antes de M. Então, eu coloco assim, ó, 3,4, tá? 3,4 de etil, então carbono 3 e carbono 4, 3,4 de etil, tá? 2 metil,
E aqui tudo, ó, que é o hexano. Então, esse seria o nome desse composto. 3,4 dietil, 2 metil hexano. Simples assim, tá? E bem simplesinho, bem facinho mesmo. Finalmente, aqui, ó, você tem uma outra cadeiazinha aqui principal. Aqui, se você pegar a cadeia com maior número de carbonos, se eu pegar, você vai pegar essa cadeia aqui, ó. Tem o maior número de carbonos, ó. Pegando aqui a cadeia com maior número de carbonos, aí você vai contar quantos carbonos tem nessa cadeia principal. Então, aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carbonos na cadeia principal. Pegando essa cadeia. Ah, Zé, como é que eu vou colocar o nome dela aqui, ó? O nome você vai colocar em função da insaturação, da proximidade da insaturação. Então, ó, eu vou começar com o número 1 aqui, porque a insaturação já começa por aqui, ó. Então, vou colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tá? Porque aqui começa mais próximo da insaturação. Então, quem que está ligado à cadeia principal? Ó, no carbono 3, eu vou ter aqui um metil. No carbono 4, eu tenho um radical com dois carbonos, eu tenho um etil. E no carbono 5, eu tenho outro metil. Então, Zé, como é que eu coloco o nome? Primeiro, em ordem alfabética, vem o etil. Então, eu coloco assim, ó, 4 etil. Tá aqui, ó, 4 etil. Aí, no carbono 3 e no carbono 5, eu coloco 3,5 dimetil, tá? Aí a cadeia toda, ó, tem duas duplas ligações, né? Eu tenho que indicar onde estão essas duplas ligações. Tem 7 carbonos, então é hepta, tá? No carbono 1 e no carbono 4, então eu coloco assim, ó, hepta 1,4. Como eu tenho duas duplas ligações, eu tenho um alcadieno, tá? Então eu coloco 1,4, hepta 1,4. Dieno. Então, essa seria aqui, ó, o nome desse alcadieno. Então, seria 4-etil, 3,5 dimetil, hepta, 1,4 dieno. Tá? Seria o nome desse composto aqui, analisando só a forma dele em geometria plana. E aqui, ó. Que já está terminando a aula também, né? A gente vai ter que sair, porque eu tenho que entrar no cursinho agora. Deixa aqui que segunda-feira à tarde, a gente marca uma aulinha à tarde, segunda-feira, normal, para a gente acabar de resolver esses exercícios aqui. De manhã eu faço os exercícios, aliás, eu dou a aula normal, tem uma aula de biologia que é rápida para eu terminar com vocês, depois tem uma aula de química também, aromaticidade, tá? Ressonância. Uma aula para eu terminar com vocês. Aí eu faço os exercícios que estão faltando, mas se não der tempo de fazer de manhã, que não deve dar tempo, aí eu faço à tarde com vocês. Que agora entra outro, agora vai entrar outro professor já, né? É, tem esses exercícios que a gente vai ter que fazer também, ó, da aula 6. Aí na segunda, de repente não demora nem um período integral, no máximo uma aula à tarde, que é a aula da tarde mesmo. A gente volta à aula da tarde, usa a aula da tarde quando necessário. Então é isso, pessoal. É, mais alguma pergunta, alguma coisa aí e tal? Tem que ficar ligado aí nessas questões aí de química orgânica. Eu peço para vocês o seguinte: não deixe de assistir às aulas anteriores, senão vai ficando aqui uma bola de neve, tá? E você vai se perdendo. Aí, quando nós voltarmos. Mas ela assim, nossa, Zé, mas passou muita coisa. É, passou de fato, muita coisa. Sabe-se lá quando que nós vamos voltar, né? Mas aí, é isso aí mesmo. É, alguma pergunta, mais alguma coisa? Vocês vão ter aula agora, eu também. Tenho aula agora 8h40, tá? Qualquer dúvida, vocês me mandam aí pelo WhatsApp também, tá? Sempre à disposição de vocês aí. Na segunda-feira eu volto com vocês. Vamos tentar na segunda para a gente ver uma aula de química e uma aula de biologia nos dois horários lá. Beleza? Então, até mais. Falou, Zé. Aquele abraço, hein? Aquele Tchau, abraço. Zé. Até mais. Tchau, tchau. Até segunda, Verão. Tchau, tchau.